Oi, meninas! No vídeo de hoje, a gente vai fazer um provador lá na Renner. Faz tempo que a gente não vai por lá, né? Mas antes, eu vou levar vocês lá na Tokstok comigo, porque eu quero dar uma olhada em alguns sofás e a gente aproveita e vê também itens de decoração que eu adoro. Eita, R$ 4.000. O ruim é que aqui em Brasília a gente não tem muita opção. Ó, esse aqui é R$ 2.000, mas a gente percebe que é um sofá assim mais fraquinho. Nossa, aqui é quase uma cama, eu acho. Olha o precinho. Olha esse, que legal. Bem bonito esse, mais cinza. Ele é bem mais largo. Ele é bem mais longo do que o meu. Eu gosto desse encosto mais baixinho, 4 e pouquinho. Nossa, saudade da época que a gente comprava os móveis mais fáceis. Esse tem a chaise, mas eu não quero, não me interessa. E eu acho que ele é retrátil. 5 mil este. Acho que eu vou desistir dessa minha busca. Se bem que aqui também tem a madeira, eu acho que tem mais uns sofás por lá. Vou dar uma passada também. Faz tanto tempo que eu não ando em Tokstok que eu tô assim ficando surpresa com os preços que eu estou vendo. Com desconto, meu Deus, olha o desconto, 1.600. Aí é uma hora dessa que eu esqueço de comprar o sofá, me contento com o meu que eu gosto. Claro que se eu mandar fazer uma capa para aquele, vai ficar mais fácil. Se tiver uma capa mais bege, que não seja branco, acho que fica bem legal. Vou pensar bastante nessa possibilidade. Eu gosto desse vaso aqui. Inclusive, eu tô querendo um vaso lá para minha mesa. Não tá caro, porque eu vi tanto vaso caro por aí. Isso aqui também tem na Riachuelo, lá é 59. Aqui é 52. Por incrível que pareça, a Tokstok tá mais barato. É um pote hermético, mas lá na Tokstok tá como mantegueira, que eu usaria como mantegueira também. Nada na Tokstok e agora vamos pra Renner. Cheguei, dei uma passada nos sapatos, porque se tem uma coisa que eu gosto da Renner, são de sapatos e bolsas. E olha só o que eu encontrei, um coturno parecidíssimo com o meu, só que esse tem um cano mais alto. Esse outro escarpão também amei, olha só que salto mais confortável. Tem um bico bem fino, é super elegante e ele é bem confortável, é todo acolchoado por dentro. Até que eu não encontrei muita coisa. Gostei muito dessa sandália também, só que ela é super pesada. Eu gosto muito dos sapatos da Renner, que tem um preço ótimo. Outra coisa que eu amei foi essa bermuda, mas acabei não levando pro provador, porque esperei que minha filha pegasse, não pegou, eu também não peguei e não levei. Mas já no provador escolhi algumas coisas, e a primeira peça que eu vou trazer é de PU. Sabemos que PU não é nada muito bom em investir, mas eu quis trazer essa peça, porque é uma peça invernal e o modelo dela é bem atemporal, bem usável. Mas o que eu amei mesmo foi esta calça jeans maravilhosa, que tá com preço ótimo. Ela está com desconto lá na Arara e eu achei perfeita. Ela parece muito com uma calça da Zara que eu tenho, que vocês me perguntam muito, uma calça slim. Esta calça veste muito bem, tem uma cintura super alta. O meu umbigo tá bem mais embaixo, mas a perna dela é perfeita, é confortável. Ela é aquele jeans sem nenhum elastano, ele é 100% algodão. Mas a modelagem perfeita. Esta blusinha, claro, quando eu vejo uma blusa de gola alta assim, sim, eu tenho que levar o provador, que eu adoro. E eu achei essa cor lindíssima. A golinha alta, como eu gosto, essa manguinha assim, uma graça também. Ela tem uma aberturinha de lado, dá pra usar por fora também. Mas eu amei muito, foi com essa calça de linho. E olha só,
Tem algumas peças na Renner que valem muito a pena e essa calça é uma delas. Ela tem uma porcentagem maior de algodão, é algodão colinho, só que uma porcentagem bem maior de algodão. E o corte simplesmente maravilhoso. A cintura também super alta. O linho não é daquele que pinica. O preço tá excelente. A modelagem linda. Nossa, e quando eu encontro uma peça assim, eu preciso exaltar, porque ela tá linda. Aproveitei, vesti essa regata e esse cardigan junto com essa calça e me diga se eu não adicionei aí milhões na minha conta. Fiquei assim, chiquíssima. Esta regatinha eu já trouxe aqui outras vezes. É uma regata que tá sempre na Renner. E esse cardigan é lindo. Eu amo muito listras. E olha que coisa mais chique que ficou. Chique, elegante. Uns acessórios aí dourados vão dar mais uma levantada, vão dar uma sofisticada no look. E ficou perfeito. Continuei com a regata e vesti esse blazer também maravilhoso. Ele também tem uma porcentagem de algodão bem maior. O acabamento perfeito. Não tem lapela, tem essa lapela, tem esse decote sem lapela, lindo. Nossa, eu fiquei apaixonada por esse blazer. E ele é um blazer que traspassa, mas não é aquela coisa que traspassa e deixa você engessada, sabe? É algo mais solto, mais leve. Ele é um blazer, apesar de forrado, é um blazer com uma característica bem leve. E olha só que lindo que ficou isso tudo. Tem uma faixa na cintura, eu amarrei e acho que ficou perfeito. O preço dele não está exorbitante, tá R$ 299,99, R$ 300. Mas é um blazer que vale a pena. O preço dessa calça eu já mostrei, acho. R$ 179. Ótima. Essa roupa aí inteira lhe deixa pronta para ir para qualquer lugar. Fiz questão de mostrar o acabamento do blazer, que é maravilhoso. Ele tem um forro, mas é um forro de poliéster, mas é um poliéster mais. Não entendi, com a pegada bem mais de algodão. E esse abotoamento aí, olha só que detalhe perfeito do abotoamento desse blazer. Amei, tá valendo super a pena. R$ 300 tá ótimo. Este conjunto me chamou a atenção porque há um tempo atrás eu morava em São Paulo ainda. Tinha um conjunto na Zara exatamente desse jeito e era uma cor mais ou menos igual a essa também. Eu tenho inclusive uma regata da Zara que tem uma aplicação de paetês bem parecido com essa. Eu achei, o que chamou a atenção, na verdade, na Arara foi a semelhança com a roupa da Zara, mas eu amei no corpo. Achei linda, achei a cor muito elegante, é um marrom também, é marrom a tendência agora. É um marrom assim mais suave. E olha que eu nem gosto de marrom, acho que na minha pele não fica muito legal, mas adorei. O preço dele R$ 199 a blusa e R$ 239 eu acho a calça. Amei e eu acho que a calça dá para aproveitar bem, vestir com a regatinha, só para vocês saberem que a gente pode usar com a regata e ficar bem mais descontraído. Quando eu vi este macacão, eu já quis trazer pro provador. E quando eu vesti, foi uma surpresa tão boa, porque eu amei. Olha que macacão mais charmoso. Ele está grande para mim. O decote dele tá muito lá embaixo. A cava também tá aparecendo o sutiã. E atrás também estava aparecendo meu sutiã. O P talvez ficasse melhor. Mas eu achei um charme. E olha só ele com aquele blazer maravilhoso que eu acabei de mostrar para vocês. Que perfeição que ficou. Esse macacão tá valendo muito a pena. O preço dele eu acho que também é 200 e alguma coisa. Perfeito. Um jeans super fluido, leve, lindo. O acabamento perfeito também. Este aí eu fiquei querendo trazer para casa também. E mais um provador para conta. Amei essas peças da Renner. Eu confesso que eu tenho uma quedinha a mais pelas roupas da Riachuelo, mas quando eu encontro roupa legal na Renner, é desse tipo, perfeita. Eu amei fazer esse provador, espero muito que vocês tenham gostado também. Se gostaram, não esquece de deixar o teu like, se inscreve aqui no canal que eu vou amar ter você aqui comigo. Um beijo bem grande e eu te vejo já já no próximo vídeo.